Os médicos formados no Brasil, participantes do programa Mais Médicos, já começaram a se apresentar nos municípios em que vão trabalhar. Ao todo, cerca de 1.000 profissionais estão previstos para ocupar vagas em unidades básicas de saúde em todo o país. Para receber a bolsa mensal de R$ 10.000, custeada pelo Ministério da Saúde, é preciso confirmar o início do trabalho até o dia 12 de setembro. Quem não estiver trabalhando até lá, vai ser excluído do programa. De Brasília, Mara Kenupi.